Boa tarde a todas as pessoas que estão aqui, autoridades presentes, senhoras e senhoras, companheiros e companheiras, boa tarde. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao plenário do Palácio Tiradentes. Sobre a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene em comemoração aos 50 anos da Embrapa e pelos 30 anos da Fazendinha Agroecológica do quilômetro 47. Na ocasião, também faremos a entrega do prêmio José de Alencar. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Para compor a nossa mesa, quero convidar para que venha o deputado estadual, vice-presidente da Comissão de Agricultura, nobre colega Jair Bittencourt. Seja bem-vindo, meu querido. Muita alegria. Também, com muita alegria, quero convidar para compor a nossa mesa a deputada estadual, presidenta da Comissão de Ciência e Tecnologia, minha nobre colega, Élica Takimoto. Também convidar o secretário estadual de Agricultura, Pecuária, Pesca e Abastecimento, senhor Flávio Campos Ferreira. Também convidar o diretor de Governança e Gestão da Embrapa, o senhor Alderi Emídio de Araújo. Convidar a chefe-geral da Embrapa Solos, a senhora Maria de Lourdes Mendonça Santos Brefin. Convidar também a chefe-geral da Embrapa Água e Indústria de Alimentos, Edna Maria Moraes de Oliveira. Bom, querida, seja bem-vinda. Convidar também o chefe-geral da Embrapa Agrobiologia, Cristiane Oliveira da Graça Amâncio. Fazem parte da nossa mesa de extensão Embrapa de Pesquisa Agropecuária do Estado do Rio de Janeiro, o senhor Paulo Renato Marques. Também o magnífico reitor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, o senhor Roberto de Souza Rodrigues. O presidente do Sindicato Nacional dos Trabalhadores de Pesquisa e Desenvolvimento Agropecuário, SIMPAF, Marcos Vinícius. Seja bem-vindo. E representante da EMATER Rio, Marcelo Costa. Sejam super bem-vindas e bem-vindos ao nosso dispositivo aqui de composição da nossa mesa, também da nossa mesa ampliada, e todos os trabalhadores, trabalhadoras da Embrapa, que é essa alegria que nós estamos partilhando hoje desse momento. E, para dar sequência ao nosso cerimonial, quero convidar a todos e todas que se coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional.
Gostaria de registrar aqui uma parte da nominata de alguns representantes de organizações, de instituições, de trabalhadores e trabalhadoras que estão presentes aqui em nossa cerimônia. José Carlos Servazone, presidente da FIPERGE. Obrigada. Segundo Urguiaga, pesquisador da Embrapa. Obrigada. Wellington Matos, secretário de Agricultura de Abastecimento e Pesca da Prefeitura de Saquarema. Obrigada. Marina Esteves, subsecretária de Desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. Roberto de Souza Rodrigues, já citado aqui na composição da nossa mesa, nosso magnífico reitor da Universidade Rural Federal do Rio de Janeiro. Obrigada. Igual o Marcelo Costa, o presidente da Emater. Muito obrigada. O senhor Rodolfo Tavares, que é presidente da Federação de Agricultura do Estado do Rio de Janeiro. Maurício Guedes, superintendente de inovação da Secretaria Estadual de Desenvolvimento Econômico. Obrigada. Sérgio Siciliano, chefe de gabinete da Emater Rio. Ademir Almeida, diretor da Rio Mais Agro. Carlos Favoreto, presidente da empresa Rio Mais Água. Pedro Veilardi, superintendente de Novas Economias, secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico. Está aqui o secretário? E André do Espírito Santo, diretor jurídico do Rio Mais Água. Mais uma vez, sejam todos e todas super bem-vindos. É uma alegria imensa poder estar aqui partilhando essa tarde com vocês nessa excelente cerimônia de homenagem aos 50 anos da Embrapa
e também pelos 30 anos da Fazendinha Agroecológica, lá do quilômetro 47. Logo mais, no decorrer do nosso cerimonial, vou fazendo outros registros de outras presenças que estão aqui, tá bem? Para dar início às homenagens de hoje, peço à TV Alerj que exiba o vídeo em homenagem aos 50 anos da Embrapa, por favor. Os mais antigos já diziam: para encarar o futuro, só existem duas formas: aceitar o que ele nos impõe ou nos prepararmos para a sua chegada. Mas os mais atentos discordam e respeitosamente dizem o seguinte: melhor do que encarar o futuro é criar o futuro. Queridas e queridos habitantes dessa terra chamada Brasil, permitam-me contar uma breve história. Há 50 anos, quando os mais atentos entenderam que podiam criar o futuro, a agricultura brasileira iniciou sua transformação. Nascia a Embrapa, que logo se uniu a produtores rurais, universidades, instituições públicas, empresas e sociedade civil. Juntos, olharam para os grandes desafios do país e viram no campo grandes oportunidades. Pensaram em como driblar os sabores e dissabores do tempo, em como criar a melhor agricultura para a realidade brasileira, como combater a escassez de recursos, como reduzir a fome mundial. Para os mais atentos da época, as respostas estavam em uma ferramenta poderosa: a ciência. A ciência brasileira fez a terra produzir alimentos que não produzia, fez a pecuária se tornar mais sustentável, fez surgir novas tecnologias que aumentaram a produção e reduziram os preços, fez milhões de agricultores terem um sustento, fez, enfim, o nosso Brasil evoluir. Hoje, olhando novamente para o futuro, temos outros grandes desafios. Estamos desenvolvendo novos modelos de produção para incluir, de uma vez por todas, a sustentabilidade nas estruturas produtivas, mostrando como é possível produzir mais num espaço menor e com menos impacto ao meio ambiente. Estamos colocando em prática as estratégias para enfrentar os desafios da mudança climática. Estamos acelerando a digitalização do campo. Estamos dialogando com o novo consumidor para criar produtos com maior valor agregado. Estamos promovendo a biorrevolução, uma verdadeira revolução pela vida, trazendo para o campo os avanços científicos da biologia, da tecnologia, da inteligência artificial e todas as transformações disruptivas que estão surgindo. Estamos trabalhando para que todas as pessoas, crianças, jovens ou adultos, tenham acesso a bons alimentos. Como você pode ver, a melhor resposta para todos esses desafios continua sendo a mesma: a ciência. Graças à agropecuária baseada em ciência, é que podemos prever os problemas e desenvolver soluções. Foi assim nos últimos 50 anos e será assim nos próximos 50, 100, 200 anos. Afinal, o futuro que os mais atentos criaram fez da Embrapa uma potência e um orgulho nacional. Hoje, somos referência global em pesquisa e tecnologia agropecuária, integrando uma rede de cooperação técnica e científica que gera conhecimento, tecnologia, inovação, negócios e desenvolvimento. Por isso que hoje, o Brasil é um dos maiores produtores de alimentos, fibras e energia do mundo, sendo a nossa agricultura e agropecuária pilares da segurança alimentar do planeta. Mas essa história não é sobre o hoje, é sobre o futuro. E se me permite fazer uma pergunta: o que queremos para o nosso futuro? Alguns dizem que devemos aceitar o que vier, ou no máximo, nos prepararmos para ele. Os mais atentos dizem que devemos sim nos preparar para o futuro,
Mas o melhor mesmo é termos as condições para criá-lo como quisermos. Não sei você, mas eu gostaria de fazer parte de cada grande desafio que a Embrapa busca resolver. Para isso, o melhor a fazer é olhar para o futuro, investir na nossa ciência e ficar bem atento a tudo. Embrapa, seu futuro inspira a nossa ciência. Muito obrigada, TV Alerj. Vou fazer inicialmente uma saudação e em seguida vou fazer a minha saudação e em seguida vou passar a palavra aos demais membros aqui da mesa e por fim faremos a entrega da homenagem à Embrapa. Tudo bem? Tudo bem. Mais uma vez, então, boa tarde a todas e todos. Quero saudar aqui o secretário de Agricultura, Dr. Flávio, meus nobres colegas Jair Bittencourt e Élica Takimoto. Quero saudar o reitor, professor Roberto de Souza Rodrigues, presidente da PESAGRO, Paulo Renato Marques, e fazer uma saudação especial a Cristiane Amâncio, Maria de Lourdes Mendonça, Edna Maria Moraes de Oliveira, chefes gerais das Embrapas Agrobiologia, Solos e Agroindústria de Alimentos, respectivamente, e ao diretor de Governança e Gestão da Embrapa, Alderi Emídio de Araújo. Por fim, saúdo mais uma vez a todas e todos os presentes, todas as pessoas presentes aqui nessa casa. Dizer, mais uma vez, que é uma alegria muito grande promover esta sessão solene de entrega do diploma José de Alencar pelos 50 anos da Embrapa e 30 anos da Fazendinha Agroecológica, quilômetro 47. O diploma é uma homenagem para as pessoas e instituições que reconhecidamente tenham contribuído para o desenvolvimento no estado do Rio de Janeiro. Há 50 anos era criada esta instituição que foi fundamental para a transformação da agricultura brasileira e se tornou referência para o mundo. Desde o seu surgimento, a Embrapa trabalha com agricultura familiar e camponesa, responsável pela produção de 70% dos alimentos que chegam à mesa do povo brasileiro, pensando em apoiar o processo de produção agropecuária com sustentabilidade, bem-estar para as famílias. No Rio de Janeiro, as três unidades da Embrapa, Agrobiologia, Solos e Agroindústria de Alimentos, realizam diversos trabalhos importantes. Destaco o trabalho com a agroecologia e a produção orgânica de fortalecimento da agricultura familiar e urbana, especialmente no tocante a boas práticas de produção e adequação de sistemas de manejo e de conservação dos recursos hídricos, compreendendo as limitações não só de espaço, mas de insumos para a produção. A Embrapa atua intensamente em redes compostas com diversos parceiros da academia, universidades, instituições de IATER, movimentos sociais, organizações de agricultoras e agricultores, onde, por meio da inovação social, constrói alternativas para promover a autonomia e o bem-estar das famílias e ofertar alimentos de qualidade, especialmente de frutas, legumes e verduras. A pós-colheita e a agroindústria são estratégias relevantes para a agregação de valor e melhoria de renda. Tecnologias de conservação do solo e dos recursos hídricos também são importantes para que não apenas uma agricultura seja possível ao longo dos tempos,
mas para visibilizar os serviços ecossistêmicos que manejos tradicionais ou agroecológicos prestam para o planeta. O resgate e a conservação de sementes crioulas em conjunto com outras estratégias que permitam analisar a dinâmica ecológica e econômica para propor melhorias nos sistemas alimentares, de forma que gerem prosperidade às famílias e aos consumidores, também são importantes entregas que a Embrapa dá para o Estado do Rio de Janeiro. Há 30 anos, não se falava em mudanças climáticas, que estamos assistindo seus efeitos em todo o Brasil e no planeta. Mas já havia pesquisas e movimentos sociais em torno das ameaças ambientais oriundos da forma de produção capitalista. Nesse contexto, a criação da Fazendinha Agroecológica do quilômetro 47, resultado de um consórcio entre a Embrapa, a Empresa de Pesquisa Agropecuária do Estado do Rio de Janeiro, a Pesagro Rio, a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, a UFRRJ, demonstrou uma sensibilidade institucional com a realidade em constante transformação. Precisamos que o conceito da fazendinha se torne cada vez mais transversal em toda a Embrapa. Inclusive, já protocolei uma moção de congratulações e aplausos à nossa querida fazendinha. Em tempos de transição agroecológica, urge o Estado brasileiro realizar esforço político, institucional e financeiro no fortalecimento da agricultura familiar e da agroecologia igual ou superior ao que fez para a modernização da agricultura, culminando no chamado agronegócio. Tal esforço é mais que uma escolha de modelo de desenvolvimento, é uma necessidade da sociedade brasileira hoje. Quero encerrar minha fala dizendo que temos um potencial enorme para o desenvolvimento estadual a partir da agricultura familiar e camponesa, assim como da agricultura familiar urbana nesse momento. Nossa agricultura, que ainda é invisibilizada por muitos, tem potencial de gerar emprego e renda, melhorar a soberania alimentar do Estado e desinchar a região metropolitana, contribuindo para a resolução de todos os problemas consequentes. Temos cerca de 65 mil estabelecimentos agropecuários no nosso estado, dos quais 43 mil unidades são familiares, conforme o censo agropecuário. Temos 3 unidades importantes da Embrapa, temos 4 universidades federais, 2 estaduais, 2 institutos federais, escolas técnicas, superintendências do MDA, do nosso Ministério do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, da CONAB e do INCRA, igual temos as superintendências. Temos a EMATER, a PESAGRO, a FIPERGE e o ITERGE no nosso estado. Temos também o SEBRAE. Somos um enorme mercado consumidor e, repito, sem segurança e soberania alimentar. Portanto, os desafios que a sociedade fluminense brasileira tem hoje com o tema da produção de alimentos, da produção de alimentos saudáveis, com a transição e construção da agroecologia, deve ser também uma responsabilidade de todas essas instituições aqui citadas e presentes na nossa cerimônia hoje. Não se justifica não executarmos um grande e ambicioso plano de desenvolvimento rural sustentável fluminense. A Embrapa é importantíssima para contribuir com isso. E existem medidas imediatas que podem ser tomadas, como, por exemplo, a execução e aplicação dos 2,5% do FECAM
do Plano Estadual de Agroecologia, fazendo com que esta importante conquista saia do papel. E, para isso, nós temos aqui também sujeitos importantíssimos, não é? Como o presidente, como secretário, o doutor Flávio, como outros vários que nós temos aqui que podem contribuir nesse sentido de fazer com que a implementação desse recurso seja, de fato, implementado. Não vejo nada disso sem a participação intensa da Embrapa. Por isso, reafirmo e quero comemorar com todos vocês. Viva os 50 anos da empresa, dessa Embrapa, e viva os 30 anos da Fazendinha. Viva os 50 anos da Embrapa e viva os 30 anos de Fazendinha. Parabéns. Mais uma vez, antes de passar aqui a palavra para a nossa mesa, quero registrar também a presença do já citado MDA, do superintendente do Ministério do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar aqui do nosso estado, senhor Victor Tinoco. Também registrar a presença da Marineide Pampolha, que é chefe do Centro Estadual de Agricultura Orgânica, da Pesagro. E registrar também a presença da Marlene dos Santos, ela é irmã catequista franciscana, é trabalhadora, filha da agricultura camponesa e familiar do nosso país, e também é minha irmã de sangue. Bem-vinda. Muito bem, nós vamos ouvir, então, temos aqui... Vou passar a ordem das falas, para vocês irem já se organizando. Vai falar o Marcos Vinícius, o Paulo Renato Marques, o nosso reitor, o Flávio Campos, a querida deputada Élica Takimoto, e fecha as falas aqui, então, nosso querido deputado Jair Bittencourt, e, em seguida, faremos, então, o cerimonial de entrega da homenagem à Embrapa e à Fazendinha. Tá bem? Então, quero chamar para fazer o uso da fala e da saudação a todos nós nesse momento, o presidente do Sindicato Nacional dos Trabalhadores de Pesquisa e Desenvolvimento Agropecuário, SIMPAF, o senhor Marcos Vinícius. Inicialmente, cumprimentar a deputada Marina do MST, propositora dessa sessão solene em homenagem aos 50 anos da Embrapa e aos 30 anos da Fazendinha Agroecológica, cumprimentar todos os deputados e deputadas aqui presentes, cumprimentar o senhor Flávio Ferreira, secretário de Agricultura, cumprimentar o doutor Alderi, as doutoras Cristiane Amâncio, doutora Helena Oliveira, Maria Lourdes Mendonça Santos, chefes gerais das Embrapas aqui do estado do Rio de Janeiro, cumprimentar a todos os trabalhadores e trabalhadoras embrapianos aqui presentes, cumprimentar a todos e todas as autoridades e todos e todas aqui presentes. Dizer que, inicialmente, defender a Embrapa é defender o orçamento público da empresa, para que ela tenha condições de contribuir por meio de suas pesquisas e tecnologias com a elevação da competitividade e da sustentabilidade da agropecuária, no fortalecimento da agricultura familiar e na melhoria da segurança alimentar da população brasileira. A Embrapa, nesses seus 50 anos, se transformou na maior empresa pública, de pesquisa agropecuária do país e referência mundial na pesquisa em agricultura tropical. Contribuiu, através das suas pesquisas, com a expansão da fronteira agrícola, com a adaptação de culturas, com o melhoramento genético e com a incorporação
de novas áreas de plantio. Isso se refletiu significativamente na balança comercial do Brasil ao longo dessas décadas. Mas isso só foi possível graças aos investimentos públicos, recursos que possibilitaram a infraestrutura necessária aos seus 43 centros de pesquisa em quase todos os estados do Brasil. 3 desses centros estão aqui no estado do Rio de Janeiro: a Embrapa Agroindústria de Alimentos, a Embrapa Solos e a Embrapa Agrobiologia. Ressaltar que são os recursos públicos que permitiram a contratação e treinamento dos profissionais que compõem o quadro dessa empresa: pesquisadores, analistas, técnicos e assistentes, os verdadeiros responsáveis pela Embrapa ser o que é nesses 50 anos de existência. Homenagear as unidades da Embrapa no Rio de Janeiro também é homenagear a esses trabalhadores e trabalhadoras que construíram e constroem essas entidades na Embrapa. Deputada Marina, no presente há um imenso desafio para a sociedade brasileira. O Brasil voltou ao mapa da fome. Nós temos hoje 33 milhões de brasileiros e brasileiras nessa condição e cerca de 125 milhões na situação de insegurança alimentar. O momento é de reconstrução das políticas públicas que foram desmontadas nesses últimos anos, e a Embrapa tem um papel importante nesse processo. As unidades da Embrapa no Rio de Janeiro têm conhecimento e experiência de sobra que podem contribuir para o combate à fome e à insegurança alimentar em nossa população. Assim, o SIMPAF defende uma Embrapa que priorize nesse momento as pesquisas que contribuam para o aumento da produção de alimentos, que possam reduzir a fome dos brasileiros e brasileiras, que impulsionem a agricultura familiar e camponesa e as formas sustentáveis de agricultura. Defendemos uma Embrapa pública, democrática e inclusiva. Pública na própria acepção da palavra, uma empresa estatal que sirva ao povo brasileiro. Democrática, uma empresa que mude sua estrutura interna verticalizada e centralizadora. Inclusiva, que não só sirva a grande agricultura de exportação, mas que inclua também, com mais vigor, a agricultura familiar, camponesa, os assentados da reforma agrária, os quilombolas e os povos originários. Para finalizar, eu gostaria de prestar homenagem também aos 30 anos da Fazendinha Agroecológica, como é chamado o Sistema Integrado de Produção Agroecológica, fruto das parcerias bem-sucedidas das Embrapas Agrobiologia e Solos, da Pesagro Agroindústria de Alimentos, da Presagro Rio, a qual faz parte da nossa base de representação sindical, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e seu colégio técnico, um espaço específico para o exercício da agroecologia, da agricultura orgânica e do desenvolvimento de trabalhos de pesquisa científica. O futuro que queremos é de uma agricultura sem veneno, com alimentos saudáveis, deputada Marina. Assim, aqui celebramos e parabenizamos os 50 anos da Embrapa através dessa homenagem, aqui representada pela história e as ações das suas 3 unidades: agrobiologia, agroindústria de alimentos e solos. Elas que têm contribuído muito para a empresa ser o que é hoje e para o desenvolvimento do estado do Rio de Janeiro e no atendimento das demandas e necessidades da sociedade brasileira. Parabéns à Embrapa, viva a Embrapa, parabéns aos 30 anos da Fazendinha Agroecológica. Obrigado. Muito obrigada, Marcos Vinícius. Estamos juntos. Quero chamar, então, para fazer uso da palavra, Paulo Renato Marques, da Empresa de Pesquisa Agropecuária do Estado do Rio de Janeiro. Por favor. Quer usar. Boa tarde a todos. Muito obrigado pela oportunidade de estar vivendo um momento desse tão importante. Gostaria de saudar a deputada Marina, como gostaria de saudar também a deputada Takimoto, meu amigo, deputado Jair Bittencourt, nosso secretário, Flávio, doutor Flávio, além das presidentes, hoje das chefes das 3 Embrapas aqui presentes, muitos amigos, saudar os meus colegas presidentes de empresas da secretaria, saudar o nosso decano da agricultura, da agropecuária, Rodolfo Tavares. Essas duas falas que nós já escutamos agora, elas basicamente colocam toda a importância daquilo que passou nesses 50 anos, da importância da Embrapa,
da importância da fazendinha, que agora, deputado Jair, eu gostaria que a gente não chamasse mais de fazendinha, a importância daquilo que se faz a nível de tecnologia, a nível de ciência, a nível de conhecimento, a gente não pode chamar de fazendinha, vamos chamar de fazendão. São 70 hectares, são muitas histórias, são muitos conhecimentos que foram adquiridos ali, então eu acho que a gente pode elevar um pouco essa categoria de fazendinha. Mas eu gostaria de usar meu tempo para dizer, deputada Marina, sobre um estudo que eu venho falando muito nos nossos fóruns e mostrar a importância, não desses 50 anos, que a sua fala pontuou muito bem, mas mostrar a importância daquilo que a gente tem para fazer ainda. A senhora mencionou na questão daqueles que passam restrições alimentares no Brasil, e eu incluo aqueles que passam restrições alimentares no mundo, que hoje está na casa dos 700 milhões. E eu tenho comentado muito um estudo que me tocou profundamente, que é um estudo da FAO, que mostra que entre 2010 e 2050 a gente tem que aumentar a nossa produção de produtos agro, de alimento basicamente, em 70%. A gente tem uma área hoje no Brasil que chega na casa dos 9% numa área agricultável. O Rio de Janeiro, essa área vem caindo. Então, é fundamental que, no agro de hoje, para que a gente, no mínimo, mitigue esse contingente absurdo que passa fome no Brasil e no mundo, que a gente invista em ciência. E é exatamente isso que a gente está celebrando aqui. Que a gente olhe, deputado Jair, o deputado que é um grande entusiasta da produção agro, do interior, sobretudo, que a gente olhe, que a gente invista naquilo que se faz, que é ciência, e naquilo que se faz, que é produção de alimento. Infelizmente, a gente vive num estado que é muito urbano, então, a população, de uma forma geral, ela não tem a consciência... Opa, meu tempo esgotou. A gente não tem muito a consciência de que do custo de produzir um litro de leite, de um custo de produzir, enfim, uma olericultura. Então, é fundamental que muitos eventos como esse, que a gente possa demonstrar efetivamente o preço de se ter 50 anos de uma Embrapa e de 30 anos de uma fazendona. Eu quero parabenizar mais uma vez as chefes das Embrapas que estão aqui, dizer, doutora Cristiane, que a fazendinha, e que eu gostaria de denominar agora fazendona, ela é lugar de mulheres fortes. Começou lá com a Johanna Dobenheim e agora tem uma mulher forte que nem a senhora, como tem aqui a Maria e a outra chefe da Embrapa. É uma satisfação muito grande. Eu gostaria muito de conclamar, sobretudo os senhores parlamentares, que a gente pudesse investir muito nos próximos 50 anos e nos próximos 30 anos da fazendinha e que, por favor, não chamem de fazendinha. O que se faz lá é o fortalecimento da segurança alimentar que a senhora tanto mencionou. O Brasil precisa disso. O mundo precisa disso. O Brasil é um grande alimentador da população mundial. Muito obrigado. Parabéns a todos. Muito obrigada, senhor Paulo Renato. E, de imediato, quero convidar o magnífico reitor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, senhor Roberto de Souza Rodrigues. Obrigado, deputada. Quero saudar toda a mesa presente. Primeira deputada Marina, deputada Élica, deputado Jair Bittencourt, as nossas colegas da Embrapa, saudando aqui a Cristiane Amâncio, nossa parceira constante e direta lá na Universidade Rural. Quero saudar também o secretário Flávio, saudar a todos e todas que estão nessa plenária, nesse momento de satisfação grande para toda a ciência brasileira e toda a
a Universidade Brasileira, e a gente assume a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro nesse patamar. É, a Fazendinha, a Embrapa completou 50 anos e a Fazendinha, o Fazendão, a Embrapa completou 50 e a Fazenda completou 30 anos numa parceria entre a Embrapa, a Pesagro, a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro em suas duas frentes, o ensino da graduação e da pós-graduação e o colégio técnico da nossa universidade. Juntos, estamos fazendo aquilo que a nossa Constituição nos coloca: ensino, pesquisa e extensão. Mais do que isso, estamos gerando, ao longo desses 30 anos, o conhecimento necessário que culminou, além de todo o trabalho científico, com uma pós-graduação na área de agroecologia. A Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro se sente satisfeita e, junto com a Embrapa, com a Pesagro, de estarmos juntos nesse processo. E, acima de tudo, defendemos juntos o ensino, a pesquisa e a extensão do nosso país. Vivenciamos momentos complexos de ataque à nossa ciência e conseguimos, juntos e com todo esse trabalho, manter aquilo que mais valorizamos, que é produzir o conhecimento. Fico aqui minha expectativa, desejo e, acima de tudo, preocupação de que o ensino, a pesquisa e a extensão que fazemos hoje seja defendida por todos e todas e que não seja mais apenas 30 anos, que a gente tenha um futuro construído pelas nossas universidades, pelo ensino e pela pesquisa. As universidades públicas, que são gratuitas, de qualidade e referenciada, elas, ao longo de toda a sua história, construíram esse país. E, nesse momento, estamos construindo e resistindo. E pretendemos e continuamos construindo esse desenvolvimento desse nosso país. Então, é uma satisfação, deputada, estarmos nesse momento vivenciando essa história dos 30 anos da Fazendinha e parabenizar a Embrapa pelos seus 50 anos. Contem com a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Contem com a Universidade Pública Gratuita de Qualidade. Contem com os nossos alunos. Contem com os nossos pesquisadores. Contem com os nossos conhecimentos. E contem, sim, que nós vamos continuar pensando e desenvolvendo esse país. Muito obrigado e parabéns pela homenagem feita, deputada, e pela iniciativa. Muito obrigado. Muito obrigada, querido magnífico. E é com muita alegria, então, convido o secretário estadual de Agricultura, Pecuária, Pesca e Abastecimento, Dr. Flávio Campos Ferreira. Por favor, doutor Flávio, fique à vontade. Boa tarde a todos. Quero aqui cumprimentar a mesa, cumprimentando aqui a Edna, que é chefe-geral da Embrapa Agropecuária de Alimentos, cumprimentar a deputada Érica Takimoto. Deputada Érica Takimoto, presente aqui também do meu lado. Cumprimentar o Alderi Emídio, diretor de governança e gestão da Embrapa, meu grande amigo deputado Jair Bittencourt, deputada Marina do MST, que está conduzindo brilhantemente o evento. Cumprimentar também aqui a doutora Cristiane Amâncio, da Embrapa Agrobiologia. Quem mais está na nossa mesa? Acho que cumprimentei todos da mesa já, né? Quero agora estender os cumprimentos. A chefe-geral da Embrapa Soja, Maria de Lourdes,
grande figura, importantíssima aqui para o nosso estado de pesquisa, e todos os colegas pesquisadores aqui presentes, nossos presidentes de vinculadas, estou vendo ali o Paulo Renato da Pesagro, Zé Carlos da Fiperj, Marcelo da Emater, Tinoco ali do MDA, Dr. Rodolfo Tavares, presidente da Faerj, e dentre grandes amigos, estou vendo ali o Carlos Favoreto, grandes pessoas, grandes nomes que contribuem para o agro do estado do Rio de Janeiro, estou vendo a Marina ali presente também. Então a gente vê grandes figuras, grandes pessoas que contribuem para o desenvolvimento e o avanço do agro do estado do Rio de Janeiro. E para mim é uma honra muito grande de participar de um evento de tamanha relevância, que é os 50 anos da Embrapa, que sem dúvida nenhuma é a maior empresa de pesquisa agropecuária do mundo. A gente não tem dúvida disso, e os 30 anos também da Fazendinha. Eu tenho a honra de estar secretário de Agricultura nesse momento, comemorando esses 50 anos. Está aí o nosso querido Jair Bittencourt, que me sucedeu, também já foi secretário de Estado, que me antecedeu, secretário de Estado de Agricultura, deixou grande contribuição, colaboração para o nosso estado do Rio de Janeiro, que também, como as deputadas, são colegas de alérgia do meu irmão, o deputado doutor Deodalto. E estou sempre sendo visitado lá na secretaria, pelo pessoal da Embrapa, todos vocês que compõem essa grande instituição, levando lá a parceria para a gente, junto com a Pesagro, levando conhecimento, colocando sempre à disposição os diretores aí e reitores de universidades, também abrindo as portas para a gente fazer parceria. E quero dizer que a Secretaria de Agricultura hoje avança muito devido a esses grandes pesquisadores que o Estado do Rio de Janeiro tem, o apoio da Embrapa, a nossa Pesagro. Como o Paulo Renato frisou bem aqui, o Estado está avançando cada vez mais na produção. Nós temos hoje aí mais de 300 mil hectares plantáveis de grãos, né, no norte e noroeste fluminense, isso preservando aí as nossas matas, preservando a ecologia, plantando sem devastação nenhuma, locais que já eram ali de canaviais, de grandes plantações. A gente vem visitando esse estado todo, vendo como está avançando a qualidade dos nossos produtos. Eu vim de uma viagem internacional agora, junto com o pessoal do SEASA, lá com a Bianca, E nós somos muito bem parabenizados pela qualidade dos produtos do Estado do Rio de Janeiro, e isso a gente deve aos nossos pesquisadores, aos nossos doutores, que nos ajudam muito no avanço do agro do Rio de Janeiro. Então, eu quero aqui trazer um abraço também do nosso governador Cláudio Castro para essa grande instituição e dizer que o governo do Estado está à disposição e conta muito com vocês também para que nós possamos avançar cada vez mais no desenvolvimento do nosso Estado. Deputada Marina, parabéns pela brilhante condução, parabéns a todos os componentes da mesa, parabéns a todos vocês que vieram participar. E esse grupo reunido, eu tenho certeza que vai sempre sair frutos. Não pode deixar de comemorar uma data tão importante como essa, que nós vamos estar sempre nos encontrando e trocando informações para que nós possamos avançar cada vez mais com o desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro, trazendo cada vez mais alimentos à mesa da nossa população. Muito obrigado a todos pelo carinho, pelo apoio aqui, pelo convite. Um forte abraço a todos vocês. Obrigada, secretário. Muito bom saber dos seus compromissos. Queremos sair daqui com uma audiência marcada, viu? Queria, antes de passar à deputada Élica, lembrar que neste sábado nós comemoramos o Dia do Servidor e da Servidora Pública. E quero também deixar um abraço e um carinho a todos os trabalhadores e as trabalhadoras dos serviços públicos, municipal, estadual e federal, acho que é o que mais nós temos aqui. E quero fazer isso na pessoa de um companheiro, de um grande amigo de Campos dos Goytacazes, que acabou de chegar, do companheiro Sidney Pascotto, economista, trabalhador, servidor público, há muitos anos aqui no nosso estado. Parabéns, Pascotto, seja bem-vindo. Obrigada. Então, com muita alegria, quero passar a palavra à deputada estadual, que é presidenta da Comissão de Ciência e Tecnologia, ela que é a líder da bancada do Partido dos Trabalhadores na LERJ, a deputada Élica Takimoto. Alô, obrigada. Agora, companheira. Sim. Boa tarde para todas as pessoas aqui presentes. Queria cumprimentar, começando a cumprimentar a deputada Marina, do MST, e vou cumprimentar também Alderi, que é o diretor de governança e gestão da Embrapa, e cumprimentando essas duas pessoas, eu cumprimento o restante da mesa que aqui está composta. Queria cumprimentar também
os funcionários, pesquisadores, técnicos, professores, professoras, alunos e alunas da Embrapa que aqui estão presentes, né, nessa tarde, nessa solenidade tão importante de 50 anos da Embrapa e 30 anos da Fazendinha Agroecológica. Eu, como professora que sou da área de ciências, venho da área de física, sou professora licenciada do CEFET. Como deputada que estou e como presidenta da Comissão da Ciência e Tecnologia, eu me fico extremamente honrada e emocionada em estar fazendo parte dessa solenidade, onde a gente está falando de uma empresa tão importante para o Brasil. Então, a gente está falando, quando a gente está falando em Embrapa, a gente está falando de produção de alimentos, a gente está falando de preservação e preparação do solo. Quando a gente fala em Embrapa, a gente está falando de agricultura orgânica, seja no Cerrado, seja na região amazônica, seja em Seropédica, em qualquer lugar do Brasil, a gente está falando de melhorar a qualidade do solo, a gente está falando em irrigação, a gente está falando em gestão ambiental, isso é uma parte muito importante, dado o momento que a gente está vivendo, essa pauta climática. A gente está falando também de uma agroindústria, a gente está falando de segurança alimentar. Quando a gente fala em Embrapa, a gente está falando da qualidade das sementes e da nossa alimentação, ou seja, do nosso futuro, da nossa saúde. Quando a gente fala em Embrapa, a gente está falando, se a gente está falando em desenvolvimento e melhor qualidade dos nossos alimentos, a gente está falando do desenvolvimento da nossa nação, do Brasil. E toda essa trajetória que a Embrapa teve foi orientada, e isso muito me emociona também, dado que nós passamos, foi orientada pelos conhecimentos científicos, foi orientada pela ciência. No filme que se apresentou aqui da Embrapa, nós vimos cientistas trabalhando, nós vimos os laboratórios atuantes, as universidades e o papel da pesquisa e ensino e extensão nesse momento. Então, eu fico muito, muito emocionada, né, em saber que a ciência está dando essa contribuição. Agora, tem uma coisa que a gente não pode deixar de mencionar aqui hoje. A gente fala em produção de qualidade de alimentos, muito focados nas pesquisas científicas, mas precisamos também falar da distribuição desses alimentos. Como apontado aqui, né, a gente voltou para o mapa da fome, a gente tem uma população, uma parte da população, um percentual muito grande, vivendo em segurança alimentar, né, e a gente sabe que a gente está num país que é um dos maiores produtores de alimentos do mundo. Então, a gente precisa pensar nessa distribuição e como esse alimento saudável chega na mesa do povo. Precisamos pensar também porque um pacote de biscoito ultraprocessado e que mais envenena do que alimenta é mais barato do que muitos legumes e verduras que vemos vendendo nas feiras. Eu sou frequentadora de feira e sei o quanto que, às vezes, a cabeça de brócolis, por exemplo, custa R$ 8,00, um biscoito custa R$ 1,00 e pouco ou R$ 2,00 e pouco. Então, a gente precisa, e como deputada que estou, me coloco aqui no compromisso de trabalhar para a gente melhorar esse ponto. Agora, quando a gente fala em Embrapa juntamente com o Fazendinha, aliás, esse nome Fazendinha é um nome interessante, né, porque a gente é Fazendinha e parece algo conectado à criança, algo pequeno, mas a gente está falando de um sistema integrado de produção agroecológica que foi criado em 1993, fruto de muito debate, muita discussão, uma construção política importantíssima. Né? E o papel da Embrapa e da Fazendinha na formação dos professores, a gente tem vários profissionais atuando no mundo hoje, disseminando, atuando no Brasil e, quiçá, no mundo, disseminando a agroecologia e a agricultura orgânica que esses profissionais passaram por essa instituição Fazendinha Agroecológica, quilômetro 47. Então, não posso deixar de ficar também, de mostrar a alegria que eu tenho em saber o papel da universidade nessa construção. Agora, como mulher que sou, mulher da ciência e mulher na política, eu gostaria também de citar o nome de uma mulher que foi importantíssima para a história da Embrapa, que revolucionou a agricultura, recebeu vários prêmios, que é a Joana Dobbenheiner, que foi pesquisadora premiada na Embrapa em agrobiologia, em seropédica, orientou bolsistas que estão atuando hoje em diversas partes no Brasil e no mundo, foi cientista, mulher, mãe, chefe de várias unidades, publicou muito, pesquisou muito e é uma revolucionária nesse campo.
Então, eu preciso mencionar o nome dessa mulher, que as mulheres, né, que pesquisadores precisam sempre ser lembradas, né? Então, coloco a minha comissão, a Comissão da Ciência e Tecnologia, que eu estou presidindo, assim como o meu mandato, à disposição de vocês, para a gente atuar, para a gente trabalhar junto, assim como a universidade. Parabenizando mais uma vez, 50 anos da Embrapa, 30 anos da Fazendinha. Viva a Embrapa, viva a Fazendinha e viva a ciência brasileira. Muito obrigada. Obrigada, deputada. Com a mesma alegria, quero passar a palavra e convidar a fazer uso o deputado estadual, que é vice-presidente da Comissão de Agricultura da Alerge, o deputado Jair Bittencourt. Obrigado. Uma boa tarde a todos. Obrigado, deputada Marina, do MST. É uma honra estar ao lado de Vossa Excelência, participando dessa importantíssima homenagem à Embrapa. Quero saudar aqui também nossa colega, deputada Élica Takimoto. Essas duas mulheres têm feito a diferença no Parlamento Fluminense. Saudar o nosso secretário, doutor Flávio Campos, meu amigo pessoal. É uma honra poder trabalhar junto, Flávio, pela sua capacidade, pela sua dedicação. Cumprimentar também doutor Alderi de Araújo, que representa nesse instante também a presidente da Embrapa, diretor de governança. Saudar a minha querida amiga Cristiane, também chefe da Embrapa Agrobiologia. Saudar a doutora Maria de Lourdes. Saudar também a doutora Edna Maria. E saudar a todos e todas presentes, funcionários, servidores da Embrapa. Não posso deixar de saudar os meus amigos que também participam do governo do Estado, presidindo as empresas públicas: Paulo Renato, da Pesagro, Tom Marcelo Costa, da Emater, José Carlos, da Fiperj. Saudar também nosso querido conterrâneo, Itaperuna, Tinoco, que está no MDA. Saudar o doutor Rodolfo Tavares, presidente da Federação da Agricultura. E eu estou vendo aqui que ainda não foi saudado hoje, Marina. Nosso não está representando oficialmente, mas é o eterno representante da Superintendência da Agricultura do Estado do Rio de Janeiro, Celso Merola, grande companheiro de muitos anos, que ajudou e ajuda muito a desenvolver com justiça a agricultura do Estado do Rio de Janeiro. Enfim, cumprimentar também nosso querido reitor da UFRJ e a todos presentes, homenageados, e saudar com muito carinho os 50 anos da Embrapa e os 30 anos da Fazendinha. Eu, como já foi dito aqui, tenho um orgulho enorme de estar participando dessa sessão hoje, porque nós que temos já uma história de trabalho pela agricultura, especialmente pela agricultura do Estado do Rio de Janeiro, eu tenho orgulho de morar no interior, de ser de Itaperuna, de ser proprietário de um pequeno sítio de 10 alqueires, de ter alguma plantação, de tentar fazer, de criar um pouquinho de gado, e ver a dificuldade que a gente tem. Pode ser ele o assentado, o pequeno produtor, o produtor familiar, até o grande produtor do Estado do Rio de Janeiro é pequeno. Esse é o conceito de quem vive que a gente tem que trazer. E aí, quando a gente pode participar disso há alguns anos, também tive a honra de ser prefeito da minha cidade, lidar de perto com a agricultura. E na região noroeste, Marina, se tem um lugar que a reforma agrária, que a divisão de terras passou naturalmente, foi no noroeste fluminense. Lá as propriedades são pequenas, a imensa área de produção e das famílias são de famílias produtores de agricultura familiar. E é uma pena que a gente esteja na região mais degradada do Estado, com a menor produtividade. Nós não somos a mais pobre. Muita gente diz que nós somos a mais pobre. Não somos, exatamente pela reforma agrária já ter passado por lá. Cada um tem um pouquinho, mas o pouquinho que cada um tem é seu. E isso faz uma diferença enorme no noroeste fluminense. E antes de entrar na homenagem à Embrapa, eu quero citar isso rapidamente, que nós estivemos em Porciúncula, num concurso de café especial. Noroeste fluminense hoje produz, com a grande parceria de pesquisa,
os melhores cafés do estado do Rio de Janeiro. Estamos até com 3 representantes do Noroeste na SIC, nessa final nacional em Belo Horizonte, agora, semana que vem. Todos de agricultura familiar, todos de pequenas propriedades. Estivemos lá nesse fim de semana vendo como o distrito de Santa Clara e o pequeno município de Varriçai são prósperos. Prósperos na agricultura, na produção do café arábica, na produção da agricultura familiar. E até o que não é caracterizado tecnicamente como familiar. Ele só tem ajuda externa para a sua colheita na hora da panha do café, por causa do tempo. Então, lá não tem pobreza. Lá não tem pobreza. Desde o panhador de café, o trabalhador rural, ao pequeno proprietário, a pessoa que tem 2 hectares, todos têm condição de ter uma vida digna de trabalho, você vê as pessoas com prosperidade, avançando, melhorando suas casas, se alimentam muito bem, os filhos estudam, há respeito nas famílias. Então, é um orgulho a gente poder transmitir isso aqui e dizer que tudo isso só está sendo possível porque chegou, e com muita força, a tecnologia, o conhecimento e a ciência na agricultura familiar. Sem essa tecnologia, isso não seria possível. E a Embrapa, se tem alguém, se tem alguma instituição que faz tecnologia com maestria, que dissemina conhecimento, que merece toda a referência na pesquisa, é a Embrapa. E nós aqui no estado temos orgulho, como já foi citado aqui, de ter sido secretário por algum período, ter encontrado, ter visitado a fazendinha, ter feito parcerias, ter ajudado como deputado estadual. E eu digo aqui, agradeço muito a parceria com a deputada Marina, deputada Élica e outros deputados da Assembleia Legislativa, a parceria na hora de alocar recursos para a agricultura do estado do Rio de Janeiro. Porque, além dessa cerimônia tão importante, a gente só vai conseguir desenvolver, de fato, a agricultura e a pesca e os desenvolvimentos agropecuários do estado se nós implementarmos recursos. Se a gente colocar recursos nas estruturas federais, estaduais, que desenvolvem a pesquisa. E, recentemente, também tivemos uma boa notícia junto com a Pesagro. A gente conseguiu alocar recursos da ciência e tecnologia para que 24 ou 25 doutores possam desenvolver a pesquisa na Pesagro com bolsas, com alunos, para poder desenvolver exclusivamente no setor da agropecuária. Isso é um avanço, é um ganho, isso nos orgulha. E como eu já fui intimado a terminar, porque tem que respeitar o tempo, né, deputado Marino? Eu só quero fazer mais um registro e parabenizar a Embrapa e dizer que nós, em breve, vamos aumentar a parceria, com certeza, com a Secretaria de Estado de Agricultura, através da Pesagro, Fiperj e Emater, com a Embrapa. Nós estamos construindo, está na fase de entrega, um laboratório de solos e foliar em Itapiruna. Vocês vão ter a oportunidade de estarmos juntos na inauguração. Não vai dever a laboratório nenhum do Brasil, equipamentos novos, altíssima tecnologia. Já estamos construindo o segundo laboratório específico para o café em Varriçai, com recursos destinados através de emenda da Assembleia Legislativa. Esses 2 investimentos ultrapassam R$4 milhões. E esse segundo laboratório vai ser o Instituto Tecnológico do Café, que vai entrar muito com pesquisa e extensão rural, importantíssima para aqueles cafeicultores, além da construção de um grande horto para a produção de mudas, que também está sendo construído em Varriçai, deve ficar pronto, talvez até maio, junho desse ano, para a produção de mudas de café e de árvores nativas da Mata Atlântica, para que a gente possa distribuir junto aos produtores, para que possa ter um reflorestamento, uma melhora na questão ambiental da região norte e noroeste fluminense. Bem, agradecer a todos, mais uma vez parabenizar a Marina. Marina, parabéns pela iniciativa, obrigado pelo convite dessa parceria. Esse prêmio José de Alencar é um prêmio importantíssimo da Assembleia Legislativa do Estado,
que realmente reconhece instituições e pessoas que fazem a diferença do Estado do Rio de Janeiro. Viva a Embrapa, viva a Fazendinha. Muito obrigada, deputado Jair. É muito bom, eu e a Élica somos novas parlamentares, essa nossa primeira legislatura, não é? Então, é muito bom a gente ter essa parceria com quem já tem tanto caminho andado, experiências, né, construído. E eu agradeço igualmente por o senhor, Vossa Excelência, fazer essa parceria com a gente, dispor aí desse conhecimento que também é ciência, né? Política também é ciência. Bom, é chegado o momento solene da nossa entrega do Prêmio José de Alencar, mas antes disso ainda quero fazer um registro, que estou até emocionada com isso, e dizer que nisso que está acontecendo agora, nesse momento, que é um ato de solidariedade muito importante, também tem o fruto do trabalho dessas instituições que estão aqui, porque o Brasil pôde produzir para fazer isso. Então, quero socializar com vocês que, neste momento, está sendo embarcado nos aviões da FAB 2 toneladas de alimentos produzidos pelos assentamentos do Brasil, organizados pelo MST, para serem levados para a Palestina, para doação de alimentos lá para a Palestina. Então, isso é fruto também do trabalho de cada um de vocês e das empresas aqui. Muito obrigada por isso. E nesse espírito de conquistas coletivas, de investimento político, de investimento econômico, de prioridade das prioridades do nosso país em ciência, em tecnologia, em pesquisa, é chegado o momento solene de entrega do Prêmio José de Alencar, oferecida por esta Casa Legislativa. Por isso, é com muita honra que quero convidar para receber esta honraria o senhor Alderi Emídio de Araújo e as senhoras Cristiane Oliveira da Graça Amâncio, Maria de Lourdes Mendonça e Edna Maria Moraes de Oliveira. Diploma José de Alencar, a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, no exercício das atribuições que a lei confere nos termos da Resolução 155 de 2023, aprovada na sessão de 26 de outubro de 2023, por iniciativa da deputada Marina do MST, concede à Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, Embrapa, o Diploma José de Alencar, pela Resolução 901 de 2012, de autoria da deputada Rosângela Gomes, destinada a premiar personalidades e entidades que hajam contribuído para o crescimento e desenvolvimento econômico do Estado do Rio de Janeiro.
Com a palavra, o senhor Alderi Emídio de Araújo. O senhor quer sentar ou quer falar em pé? Bem, boa tarde a todos e todas. Eu queria cumprimentar inicialmente a deputada Marina do MST. Propôs essa homenagem a todos nós aqui da Embrapa. Queria cumprimentar a deputada Élica Takimoto, uma cientista, né? Uma professora dedicada à ciência, né? Flávio Campos Ferreira, secretário estadual de Agricultura, Pecuária, Pesca e Abastecimento. Queria também cumprimentar as mulheres aqui, só para vocês verem como as mulheres estão dominando os ambientes todos, né? Mulheres deputadas e mulheres chefes de unidades da Embrapa e uma presidente também da Embrapa, né? Uma mulher. Primeira vez, tá? Cristiane Amâncio, Maria de Lourdes Mendonça e Edna Maria Moraes de Oliveira. Também queria cumprimentar o presidente da EMATER Rio de Janeiro, Marcelo Monteiro, nosso reitor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. E mostrar aqui, gente, eu queria cumprimentar, em nome da deputada Marina, todas as demais autoridades, representantes de instituições públicas e privadas, representantes de associações, de produtores, todos aqueles que estão aqui para olhar para a Embrapa. Isso demonstra uma coisa importante. Tudo que nós fizemos nesses 50 anos não foi feito sozinho. Foi com todos vocês. As mãos de vocês estão marcadas nesses 50 anos aqui, tá? Então, ninguém faz nada sozinho. Eu queria, então, dizer que nós, a Embrapa, está completando aí seus 50 anos com uma trajetória de sucesso em parceria com outras instituições de pesquisas nacionais, ajudou a construir um repertório de conhecimentos específicos para uma agricultura tropical moderna e eficiente, em que tecnologias, técnicas de manejo e cultivares adaptadas às condições de clima e solo brasileiros pavimentaram uma revolução no campo. É importante salientar que, no mês de maio, inaugurou-se um novo ciclo de gestão, em que a pesquisadora Silvia Massuá assume a presidência da empresa com o compromisso de que a Embrapa siga como uma instituição pública plural e democrática, pautada pelo diálogo permanente e pela transparência. A nova gestão entende que é fundamental atuar para os diferentes públicos que constituem o cenário da agricultura brasileira, o que inclui agricultores familiares, povos originários, comunidades tradicionais e empreendedores das diferentes cadeias produtivas do agronegócio e da indústria. É neste cinquentenário o futuro que está posto nas nossas mãos e que nos aguarda com muitos desafios. Garantir a segurança alimentar e nutricional, mitigar e adaptar nossa agropecuária às mudanças do clima, cuidar dos nossos recursos naturais, promover bem-estar e qualidade de vida, reduzir as desigualdades sociais e democratizar o acesso às tecnologias estão, sobretudo, entre as prioridades que a Embrapa tem hoje. Para fazer frente aos desafios, a Embrapa está presente em todos os biomas nacionais, com 43 centros de pesquisa. 3 estão aqui no Rio de Janeiro, né? Enche-nos de orgulho estar presente aqui no Rio de Janeiro, desde os primeiros anos de nossa trajetória. Nesse sentido, agradeço as boas acolhidas dos cariocas, dos fluminenses, a nossa presença aqui. Sendo um privilégio por ter 3 importantes unidades de pesquisa sediadas nesse estado: Embrapa Solos, Embrapa Agroindústria de Alimentos e Agrobiologia, que são fortes referências da agropecuária no país. A Embrapa Solos realiza pesquisas visando encontrar soluções para os grandes problemas nacionais, que incluem o planejamento do uso da terra, a recuperação de solos degradados, contaminados, zoneamentos agropedoclimáticos
e tecnologias de uso sustentável dos recursos solo e água em sistemas produtivos. A unidade também é responsável pela organização e disponibilização de dados de conhecimentos sobre solos tropicais. Entre os eixos temáticos de pesquisa e desenvolvimento da Embrapa Solos, nós destacamos a intensificação sustentável na agricultura, os serviços ambientais, a pedologia e o zoneamento, convivência produtiva com a seca e fertilizantes e insumos para a agricultura tropical. A gente pode destacar aqui, entre os projetos que a unidade desenvolve, o PronaSolos, Programa de Solos do Brasil, e o projeto de inovação do Polo de Inovação Tecnológica do Agronegócio no Rio de Janeiro. Estratégias para a organização da rede de inovação, implantação e implementação junto à FAPERJ. Muito importante destacar também aqui o papel da FAPERJ nesse processo todo. Junto à Secretaria de Estado da Ciência, Tecnologia e Inovação, projetos de desenvolvimento sustentável da agropecuária e da agroindústria fluminense. E também junto à Secretaria de Estado do Ambiente e Sustentabilidade, projetos de pesquisa e desenvolvimento relacionados ao mercado de carbono a partir dos estoques de carbono do solo fluminense. Por sua vez, as áreas de atuação da Embrapa Agroindústria de Alimentos inclui o desenvolvimento de processos inovadores, insumos, ingredientes e alimentos, visando a agregação de valor, segurança e qualidade nutricional e funcional, com destaque para as áreas de pós-colheita, processamento agroindustrial de alimentos, bioprocessos, segurança e qualidade dos alimentos e análise sensorial de alimentos e estudos do consumidor. Importante o consumidor também dizer o que ele gosta de consumir, né? E entre as ações, a gente pode destacar aqui o projeto Ovo Limpo, né, que desenvolvido aqui junto com a Emater, a Secretaria de Agricultura e a Pesagro. Também as ações junto à Emater e Pesagro no IG da Laranja da região de Tangá. Ações junto à Emater no estabelecimento de agroindústrias de água de coco, além de ações envolvendo produtos biofortificados. A Embrapa Agrobiologia, nossa querida Cristiane Amâncio, também carrega no seu DNA, né, na sua essência, né, os intensos e produtivos estudos liderados inicialmente pela pesquisadora Joana Doberain, já citada aqui, sobre fixação biológica de nitrogênio. Os processos que envolvem essa técnica e sua aplicação em sistemas produtivos sempre constituíram uma linha que permeou a atuação da maior parte do corpo de pesquisadores da unidade. A equipe de pesquisa da Embrapa Agrobiologia está organizada em linhas temáticas que permitem uma abordagem multidisciplinar e holística, com foco na geração de tecnologias, produtos e serviços que possam atender às demandas da sociedade para uma agricultura mais sustentável. Agroecologia, produção orgânica, aproveitamento de resíduos orgânicos, entre outros. Desenvolvemos ações com a Pesagro na implantação da cultura da soja no norte fluminense e estamos há 30 anos na parceria com a Emater Rio em pesquisa e formação, além da construção de política estadual, da Política Estadual de Desenvolvimento Rural Sustentável, Agroecologia e Produção Orgânica. Portanto, nós temos todo um trabalho construído com parceiros, nós não estamos sozinhos nesse caminho. Então, é fundamental que a gente saiba que os nossos parceiros estão conosco e aqui estão presentes e não nos deixam mentir, né? Seguiremos contribuindo para o desenvolvimento sustentável do nosso país em todas as suas vertentes, ambiental, social e econômica, e trabalhando para manter nossa posição de referência em ciência, tecnologia e inovação agropecuária para o mundo. Viu, deputada Élica? Com muito prazer. Eu queria só lembrar aqui, para terminar, deputada Marina, deputado Jair, deputada Élica e demais autoridades presentes, a quem eu estendo o cumprimento a todos os empregados da Embrapa e, sobretudo, através da deputada aqui também, a deputada Marina, cumprimentar todos os pesquisadores, todos os empregados das três unidades da Embrapa que estão aqui no Rio de Janeiro. Tá? Lembrar
a todos os senhores, todas as senhoras, a todos vocês, que hoje nós tomamos café com a Embrapa, almoçamos com a Embrapa e vamos jantar com a Embrapa, tá? Então, na mesa de cada um de vocês tinha um produto da Embrapa, com certeza. Então, viva a Embrapa, agradeço mais uma vez a deputada Marina pela homenagem e desejo a todos que permaneçam conosco, que nós estaremos sempre com vocês. Um grande abraço a todos, viva a Embrapa, viva a Fazendinha, 50 anos da Embrapa e mais 50 anos para frente, com muita determinação, com muita segurança e com muita bravura para a gente conseguir produzir alimentos para os brasileiros e para o mundo todo, como já disse aqui o deputado Jair. Um grande abraço a todos. Muito obrigada, Alderi, senhor Alderi. E, de imediato, passo a palavra para a senhora Cristiane Oliveira da Graça Amâncio. Por favor. Boa tarde a todos. Boa tarde, deputada Marina, deputada Élica, deputado Jair. Em nome de vocês, cumprimento todas as autoridades presentes, todos os colegas embrapianos e embrapianas que aceitaram o nosso chamado para estar aqui celebrando conosco, doutor Flávio, doutor Alderi, nosso diretor, Roberto, Paulo, Vinícius, Marcelo, especialmente as minhas colegas, as quais nós nos autodenominamos as meninas do Rio, né? Agradecer por essa cerimônia, por essa celebração, por esse momento de reconhecimento da nossa dedicação à agricultura sustentável no país. Agradecer especialmente pelo reconhecimento da trajetória da Fazendinha Agroecológica quilômetro 47, a qual eu tive a honra de acompanhar quase que desde o seu surgimento. Muito me orgulha poder estar aqui representando a nossa empresa, em especial a nossa unidade, nessa celebração de 50 anos, mas olhando, sobretudo, para o próximo século, né? Que vem o nosso centenário, que venham mais 50 anos para frente, porque o que nós construímos até agora é parte de um esforço, de uma dedicação coletiva, de um compromisso, não só com o desenvolvimento do país, mas com a superação da condição da fome. O reconhecimento e o respeito ao trabalho de cada um e de cada uma, para que isso pudesse permitir que nós tivéssemos alimento de qualidade, não apenas em conteúdos nutricionais, mas com respeito aos trabalhadores e trabalhadoras, com respeito ao meio ambiente, com rentabilidade para os agricultores, com reconhecimento da importância das políticas públicas para que a agricultura tenha a relevância que ela tem, não só para o estado do Rio de Janeiro, para todo o país, né? Então, é uma honra poder representar a nossa instituição. Eu, como empregada, acima de tudo, sinto muito orgulho e agradeço, sobretudo, aos nossos empregados que aqui estão e que fazem dessa história, dessa trajetória de sucesso que carrega o nome da marca Embrapa. Obrigada. Boa tarde a todos. Obrigada, Cristiane. E, com a mesma alegria e prazer, passo a palavra para Maria de Lourdes Mendonça Santos. Obrigada. Boa tarde a todos os participantes, nossos colegas colaboradores da Embrapa, nossos parceiros aqui presentes.
Então, eu começo cumprimentando essa mesa, agradecendo imensamente essa homenagem, né, da deputada encabeçada, liderada pela deputada Marina, do MST. Aqui, cumprimento o deputado Jair Bittencourt. Já estamos fechando aqui a parceria para o Laboratório de Saúde de Itaperuna, né? Queria também cumprimentar a deputada Élica Takimoto, que ciência, tecnologia, conhecimento, nós temos provas que mudam o mundo, né? Muda a nossa percepção, tivemos isso na pandemia, e sabemos na ciência o caminho, as portas que a ciência abre, né? A começar com uma educação, né? Nós também trabalhamos crianças na Embrapa, o Embrapa Escola, a gente trabalha com escolas ensinando a importância do solo, da água, da preservação. Então, trago esses elementos para quem talvez não conheça esse lado da Embrapa. Gostaria também de cumprimentar o nosso secretário de Agricultura, né, Dr. Flávio, que eu tive a honra de conhecer durante a caravana Fest Brasil, lá na região serrana, né? Então, também estamos conectados. E eu acho que essa homenagem aqui no Rio de Janeiro, onde tem 3 unidades da Embrapa, é bastante importante, porque as pessoas dizem: ah, o Rio de Janeiro não é um estado agrícola, ou isso ou aquilo. A gente ouve isso no dia a dia, né? Então, isso mostra, se tem 3 centros da Embrapa tão diversificados, com tantas pesquisas, que ajudam não só a produção de alimentos, mas a produção de serviços ambientais, né, mitigação de efeitos das mudanças climáticas. A gente produz bioinsumos, biofertilizantes, né? São tantas coisas que acontecem no Rio de Janeiro. Aliás, o Rio de Janeiro, do ponto de vista, fala uma coisa técnica, de solos, é um país. Tá? Nós podemos encontrar as 13 classes de solo do Brasil no estado do Rio de Janeiro. Então, é uma diversidade ambiental de solo, de clima, de água, muito rica, que precisa ser melhor explorada. O que aconteceu com a laranja de Tanguá, eu vejo os colegas todos que participaram, as instituições que participaram juntamente com a Embrapa, é exemplo disso. São condições únicas, específicas, de solo, de água, de ambiente, de relevo, que produz uma fruta extremamente, eu posso dizer doce, mas diz que não é doce, é com baixo teor de acidez, né, em vez da doçura, e que é muito especial, que recebeu o IG, né, da Indicação Geográfica, né, do Instituto Nacional de Propriedade Industrial, é o número 100, e essa laranja, ela é de Tanguá e região. Então, somente 4 municípios no Rio de Janeiro podem dizer: eu sou laranja do Tanguá, né, de Tanguá. O mesmo pode acontecer com café, já está acontecendo. Estamos trabalhando o lúpulo na região serrana, a questão das hortaliças. Então, eu diria que o Rio de Janeiro pode, sim, ter uma agricultura pujante, mas é uma agricultura com agregação de valor, é uma agricultura diferenciada, porque nós temos um mercado consumidor especial, nós temos portos, nós estamos no olho do furacão. Então, os produtos têm que ter esse diferencial, essa qualidade, né? E eu me sinto muito orgulhosa, recebo essa homenagem em nome de todos os nossos colaboradores no que diz respeito à Embrapa, à Embrapa Solos, porque nós cuidamos do solo, da água, que são base da agricultura. Sem solo, sem água, sem planta, né, a gente não pode falar de agricultura. Então, é uma honra receber essa homenagem, deputada Marina, e eu digo que os maiores... Assim, o orgulho hoje é dos empregados da Embrapa, que estão aqui presentes. Uma salva de palmas para eles. Nós fazemos a Embrapa a cada dia e da sociedade que se beneficia com o nosso trabalho. Muito obrigada. Obrigada a todos. Tá? Obrigada. Obrigada, Maria de Lourdes. É isso, né? É muito importante a gente estar aqui celebrando tantos anos de dedicação da Embrapa, mas, sobretudo,
da defesa dos bens da natureza, né? Que seríamos de todos nós, da humanidade, sem a terra, a água e as sementes, né? Então, é uma alegria imensa a gente poder estar aqui celebrando, né, tudo isso. Então, obrigada. E passo a palavra, então, para finalizar aqui o nosso cerimonial de homenagem à Edna Maria Moraes de Oliveira. Pode tirar o microfone, se preferir. Boa tarde. Estou até emocionada, né? Fiquei para o fechamento, mas é uma grande honra, né? E agradecer imensamente, viu, deputada Marina, deputada Élica, duas mulheres fantásticas aqui, né? É, mais uma força feminina na questão da ciência, tecnologia e da segurança alimentar, que são dois grandes pilares, um dos principais pilares desse nosso momento mundial, né? Que é a questão da insegurança alimentar. E nós, aqui no estado do Rio de Janeiro, trabalhamos para isso, né? Produção, minhas colegas já falaram bastante, eu não vou me demorar, só vou complementar, né? Nós estamos aqui realmente para fomentar, com ciência e tecnologia, a produção sustentável de alimentos, né? Esses alimentos, eles devem ser seguros e com qualidade nutricional. E a gente está aqui no Rio de Janeiro, né, com o segundo maior mercado do Brasil, mercado consumidor. E na Embrapa, Agroindústria de Alimentos, a gente tem esse papel assim, fundamental de estar muito mais próximo, né, do consumidor ali na mesa, porque a gente tem realmente uma questão muito importante em relação à percepção do consumidor em relação aos alimentos, à segurança desses alimentos, à qualidade desses alimentos. E a novos alimentos, nós temos alguns desafios aí para o futuro, né? E só construiremos esse futuro com a participação de todos os nossos parceiros, sejam eles do setor público, também do privado. Nós temos aqui alguns parceiros que estão colaborando, inclusive no nosso buffet, depois aqui a gente vai comemorar e bebemorar, exatamente. Então, agradecer realmente a presença de todos, os colegas embrapianos que estão aqui, muito obrigado pela presença. Esse diploma, esse prêmio, isso aqui é de cada um dos empregados da Embrapa, de cada um dos empregados da Embrapa, das três unidades do Rio de Janeiro. Então, vocês fazem parte disso. A gente só está sendo homenageado porque vocês trabalham, né? Nós somos uma grande família. Então, isso aqui é para cada um de vocês, tá bom? E, juntos, a gente vai construir os próximos 50 anos, né? Os empregados da Embrapa, os parceiros aqui, os nossos colegas, né? E de todo esse sistema nacional de produção agrícola. Então, mais uma vez, obrigada, né, aos deputados, deputada Marina, deputada Élica, ao nosso secretário aqui presente, deputado Jair, e toda a mesa, né, aqui composta, e a nossa mesa extensiva, né, aqui está aqui presente. Muito obrigada mais uma vez. E, de novo, esse certificado, esse diploma tão importante, né, é para todos os empregados da Embrapa. Bom? Muito obrigada. Gostaria de registrar também que chegou José Guilherme Marinho Guerra, que é do Comitê Gestor da Fazendinha da Embrapa. Seja bem-vindo. E, antes de nós dar por total encerrado, a gente ainda tem novidades, surpresas de premiações para essa tarde. Então, quero passar a palavra ao deputado Jair Bittencourt, que vamos fazer juntos aqui também a entrega de algumas placas de homenagem. Então, por favor, deputado Jair. Deputada, obrigado pela gentileza, Marina. A gente quebrou o protocolo, tinha que ter feito antes, mas a gente já combinamos com a Marina aqui, achou melhor fazer
Porque essa medalha, essa placa, na verdade, da homenagem recebida, ela vai para a sede da Embrapa, vai para Brasília, e a gente fez também uma moção de aplauso, na verdade, uma placa que traz o reconhecimento não só à Embrapa Nacional, mas à Embrapa, cada Embrapa, cada núcleo da Embrapa no estado do Rio de Janeiro. Então, eu queria convidar o doutor Alderi para receber, em nome da presidente, uma moção de aplausos que retrata todo o agradecimento do estado do Rio de Janeiro à Embrapa. Pedi à deputada Marina que faça a entrega. Marina está pedindo para eu botar a mão aqui, eu boto. Obrigado, Marina. E aqui junto, presidente, vou ler esse, porque são todos o mesmo dizer, né? A Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária, pela comemoração dos seus 50 anos, dedicado com excelência à pesquisa científica para a agropecuária brasileira. Vem com muita honra, nós viemos com muita honra prestar este reconhecimento à senhora Maria Fonseca Silveira, presidente da Embrapa, pelos relevantes serviços prestados. Só faço a gentileza de fazer chegar as mãos da presidenta da Embrapa. Sucesso, parabéns. Convidar a deputada Élica também para estar junto aqui. Convidar também para receber essa placa e essa homenagem senhora, a Cristiane Oliveira Graça. Cristiane, faz favor. Convidar também a Marília de Lourdes. Para terminar, convidar a Edna Maria Moraes para receber também a sua homenagem. Finalizando nossa cerimônia, gostaria de agradecer a presença de todos e reiterar nosso respeito e admiração à Embrapa. Aproveito para convidá-los, né? A companheira já comentou, nós vamos para um coquetel que será oferecido no saguão Presidente Getúlio Vargas, localizado na entrada do Palácio. Nosso cerimonial vai conduzir vocês e já nos encontramos lá. E pedir para as autoridades que estão aqui, se podem permanecer, nós vamos descer e fazer uma foto coletiva com todos, tá bom? Muito obrigada pela presença de todos. Nos encontramos em muitos outros lugares em defesa da ciência, da tecnologia, da produção de comida e de alimentos saudáveis. E quero agradecer, então, a Comissão de Agricultura, através da presença do deputado Jair Bittencourt, agradecer a Comissão de Ciência e Tecnologia, na pessoa da deputada Élica Takimoto,
e agradecer à Comissão de Segurança Alimentar da Alerj, na qual eu presido, pela organização do trabalho, pela coletividade, pelo empenho que todos tiveram na construção desse cerimonial. Muito obrigada a todos e todas.